si bemol, marca Bifegan.com. Essa é uma B12, made in France, em ebonite, né? Chaves niquelada. Tá com uma boquilha B45 da Van Doren. Sapatilhamento original dela. Tá muito bom, não foi recentemente feito, mas tá fechando. Bem assentado, Bem né? assentadinha. As cortiças estão todas originais, né? Em cortiça pura mesmo. Excelente, né? Toda timbrada, bife grampon. É, o timbre dela tá mais apagado aqui, né, na parte de cima ali, mas é com vendo assim conforme a luz, ou senão com o próprio celular ampliando, você consegue ver o modelo B12. Marronzinha, né? Exatamente, timbrada em todas as peças aí. Bife Tá. grampon E o Paris. estojo, vamos ver o estojo. O estojo dela é um estojo compacto, né? Da bife grampon mesmo. Essa clarineta aqui acho que é da década de 90, né? Excelente clarineta, hein? Aí, ó, desmontadinha. Boquilha, sobre boquilha. B45 Van Doren. Barrelete, vem timbrado, bife grampon, né? Aqui em cima também tá timbrado a marca do instrumento. Não vai aparecer aqui. Tá bem marcadinho aí. Não vai aparecer. Acho que daqui não. Aparece sim, mas bem pouco. Não, eu digo aqui na filmagem. Aparece na campana também, ó. Bife grampon, se aproximar bem, acho que aparece. Tá aí a clarinete. Show essa clarinete.